402. E algumas não. Passou. Tá? Passou não. 402. Eu tenho que pegar dois, tá aí. Os dois magnetizados. Transportava o corpo humano, em termos de artérias, veias,
provavelmente forma menos ateromas. Ele vai ter menos aterosclerose, pelo menos supõe isso. Existem relatos de que alguma pessoa que usou ímã durante muito tempo, colocando no corpo, e depois, quando faleceu, fizeram a autópsia e viram que tinha alguns outros motivos aí, e viram que as artérias estão bem livres. Mas só que é só um relato assim, não tem nada assim, não sabe nem quem é, como foi, talvez seja na Espanha, citado, não é que alguém fez uma experiência com 200 pessoas sorteadas aleatoriamente e 100 pessoas tomando água uma crescida, usando o ímã a vida inteira e outro grupo é uma vida normal. Uma pesquisa é impossível. Só dá para ter ratinho, né? Tem cobaias. Tem seres humanos e inviável. Aí algum médico vai falar, não, mas somente 100 pessoas, tem que ser 10 mil pessoas acompanhando durante 20 anos, podem acompanhar durante 50. Desde o nascimento. É uma pesquisa inviável. É tudo para dizer que não tem fundamento científico para as terapias naturais. Né? E depois você descobre que os trabalhos científicos, publicar revistas médicas, sérias do mundo inteiro, 3/4 são fraudes, ou trabalhos mal conduzidos. Isso está mais comprovado. Aí ele vem jogar por conta dos outros lados, os outros lados não fazem pesquisa, não tem fundamento, tudo empírico, tudo placebo. A mesma ideia, você pensa que pode usar para os alimentos, só que é que você dá um superímã mesmo, porque o próprio acabou precisa de um superímã para magnetizar antes que esfria, né? Não adianta você magnetizar antes ou acaba depois de esquentar o micro-ondas. Na sequência do micro-ondas você acabou com todas as informações. E hoje em dia também existem fitoterápicos magnetizados. O Sérgio Franceschini, um biomédico que trabalha com plantas medicinais durante 30 anos, ou 40 nessa altura, ele magnetiza no Polo Norte, todas as tinturas. Então, além dos efeitos terapêuticos das ervas, ainda tem o efeito magnético. Isso é o segredo dele. Atualmente não está aproveitando mais para ele, a vigilância sanitária lá, fechou tudo, lacrou tudo, misturou tudo. Fez um processo, foi para a Polícia Federal, não sei o quê. Tá? A vigilância sanitária já deu funcionar no mesmo prédio da Polícia Civil. Né? Precisa perceber qual a encrenca que dá. Um passa a informação para outro, olha lá, pode pegar propina, sabe?